Bem-vindos ao primeiro Vlogmas! Oh meu Deus! Bem-vindos ao primeiro Vlogmas! Este é o primeiro Vlogmas da Madalena. Por isso, nós agora acabámos de acordar. Eu já tomei banho. A Madalena ainda está de pijaminha, mas já comeu. E já trocou a fralda. E agora vou arranjar este cabelo e esta maquiagem que eu bem mereço. Esta gordinha está aqui, enquanto a mãe se maquina. Este ainda não é o berço oficial dela, porque ela ainda dorme no nosso quarto next to me. Enquanto ela está aqui. E aqui o caso vai ficar com soninho, por isso tenho que me despachar a maquilhar. Vou agora mostrar-vos aquilo que eu tenho aqui na minha gaveta de maquilhagem, aquilo que eu uso no meu dia-a-dia. Portanto, tenho aqui paletas, tenho aqui batons, estes já estão um pouco desarrumados. Que eu uso isto diariamente, então, e tenho outros tantos espalhados pela casa. Depois tenho aqui uma gaveta com corretores, lápis de boca, lápis de olhos, bases e primers, blush, bronzers e mais cenas para aqui. Depois aqui os pincéis também, beauty blenders, estão todas as três precisas de lavar. E pronto, isto é o que eu uso mais no meu dia a dia. Bem, antigamente eu tinha um sítio para maquilhar, agora não tenho um tocador porque eu em minha casa tenho dois quartos, um deles é o da Madalena e antigamente eu tinha dois quartos, mas um deles era uma closet, portanto, agora estamos assim aqui, tenho aqui, como vos mostrei, a maquilhagem e eu vou fazer a maquilhagem aqui, neste pequeno espelho, na lateral, pronto. É assim, sacrificando as nossas vidas em prol dos nossos filhos. Vou mostrar aquilo que eu mais tenho usado, que é basicamente este corretor da Nabla que eu tenho adorado usar. Tudo bem? Pronto, tenho usado então estas duas coisas juntas e a minha pele fica perfeita. Eu gosto de boa cobertura, não gosto de coisas demasiado leves, gosto de tudo coberto e pele de boneca, por isso estas duas combinações ficam muito bem. E pronto, vou agora maquilhar. Bem, entretanto eu não usei nenhum primer, mas eu gosto muito deste da Urban Decay. Eu já tinha mostrado várias vezes nos meus stories, para quem me segue nos stories. Pronto, eu tenho que lavar este beauty blender, mas agora vai mesmo assim. E muita gente deve estar a perguntar, então e tu usas o primer, o corretor, antes de aplicares a base? Sim. Eu faço sempre isso, sempre fiz e vou continuar a fazer, porque cobre muito melhor as minhas mechas, eu gosto mais do acabamento final. Por isso, eu faço assim. Voltei. Bem, eu estive há bocado a ver os meus vlogs antigos e para me inspirar para este vlog, mas eu até partilhei nos stories. Eu tenho adorado os stories, muito sinceramente, porque há uma interação quase em direto com as pessoas que nos seguem e eu amo. Porque basicamente posso fazer perguntas, pedir tipo aquela cena da sondagem, se vocês gostam, se não gostam, se querem assim, se querem assado, posso vos perguntar. E aqui no Stories não, é tipo um programa gravado, enquanto que o Stories é um programa em direto. Sinto que o ano passado não fiz vlog, mas tentei fazer aqueles countdown do Christmas que eu criei no meu canal em 2016. Fiz em 2016. E este ano não quis fazer porque às tantas. São vídeos demasiado pensados e aquilo que eu gosto mais de fazer mesmo são os vlogmas. Os vlogs são mais naturais, são diferentes. All I've got to give for Christmas is this.
já me maquilhei. Não estou muito bonita aqui. Mas juro que ao vivo até estou bonita, estou bué da branca. Já me maquilhei. A Madalena, entretanto, já não está aqui. Ela adormeceu porque ela estava cheia de soninho já. E pronto, troquei de camisola, a outra azul, não estava tipo cheia de borbote, parecia sei lá o quê. Por isso, aqui neste espelhinho que eu me vejo para me maquilhar todos os dias. Entretanto, cortei o cabelo, não sei se vocês já tinham visto ou reparado aqui no YouTube, mas cortei o meu cabelo e acho que vou dar um jeitinho aqui porque, pronto, entretanto, eu dei um cortezinho em casa às pontas aqui à frente. Entretanto, a minha boca, fiz um contorno, toda a gente me pergunta como é que eu faço, mas basicamente eu faço um bocadinho de contorno em cima da boca, assim um bocadinho mais cheia. Faço um bocadinho de contorno em cima do lábio superior e um bocadinho aqui em baixo para ficar mais proporcional. Estou a falar baixinho porque a Madalena está a dormir. E pronto, vou preparar as coisinhas dela que é para nos irmos. Vamos quedar agora. Comida é estes dois que se pegam muitas vezes. Oh, eles agora, eu faço assim uma espécie de barraquinha, prendo um lado e do outro, que é para eles conseguirem ir para a caminha e ficarem tapadinhos. Portem-se bem, ok? Estou assim a beber, não? Já tenho aqui umas coisinhas para ver. Bill, esse não é teu, esse não é teu. Este é do Bill. Muito bem, senta. Senta ao pé da tua tacinha, bem linda, para aqui. So close your eyes and pucker your lips, 'cause here it is, your Christmas kiss. A taça da Benny tem que ter estas coisinhas, é para ela não comer tudo de uma vez, senão ela é uma gorda e é tipo aspirador. Depois acaba de comer e quer atacar estes bilinhas. Portanto, também se vocês quiserem saber, vou-vos mostrar as coisas que eu uso também aqui da Madalena. Que são, que a minha vida mudou bastante. Então tenho aqui este esterilizador de biberons, tenho sempre agora esta chaleira elétrica. Eu tinha uma da Smeg para ir levantar, mas esqueci completamente, então olha, acabei por não ir levantar, fiquei com esta. A minha bebé bebe Aptamil 2 e come este Nutribem, a primeira papa, e adora. E aqui dentro tenho os biberons dela, estas coisas para transportar a papa. Essas coisinhas assim. Depois deles comerem, normalmente dou um biscoito para eles distraírem e assim dou um biscoito e eles deixam-me. Acabaram os dois? Sim? Pronto, um biscoito para o Bill. Pronto, estava a dizer que eu dou biscoito que é para eles distraírem. Senta, Billinhas! Bill, senta! E um biscoitinho também para a Benny. Devagarinho, Benny, devagarinho. Linda! Dana, agora vai ter as vossas taças. Não sei como é que se diz. Não, ele agora vai ter comigo. Tipo, protege-me, dona. Senhor Bill, está tudo bem, está bem? Comprei isto no Pingo Doce, porque estava a 50% de desconto, então comprei. Mas tenho sempre um ou outro. Isto é tipo a prateleira deles. Tem as coisinhas todas deles aqui. Pronto. Portanto, agora estou aqui a preparar os biberons da Madalena. Eu tenho vários biberões, tenho este da Avent, este da Sanex, mas os preferidos da minha filhota são os da Chico e a Madalena também. E o mais engraçado é que estes são realmente os que ela bebe. Eu já dei outras marcas e ela cospe a tetina. Esta é a tetina preferida dela, portanto é isto que o meu bebê adora. E agora vou preparar também duas doses de Aptamil para levar para a rua. Esta cadelinha e o cãozinho continua a ser a coisa mais fofa de sempre. Eu adoro os meus cães, eles vão super bem com a Madalena. Uma coisa fofa. Bem, vou entretanto fazer isto que é super interessante, que é arrumar a cozinha. A Madalena está a dormir, vou aproveitar para deixar as coisas arrumadas. E para depois dar o almoço e sair. Nós ainda não almoçámos sequer e sair lá de casa. Santa ain't
Entretanto, queria-vos contar que tenho esta coisa nova. Isto não é um objeto meramente decorativo, isto é um perfume da Rituals, eu não sei se vocês já conhecem. Só que ainda não consegui ligá-lo porque não tive tempo para me dedicar a isto. Porque basicamente isto é uma aplicação no telemóvel que por acaso tenho que ir buscar o meu telefone para pôr isto a funcionar. Isto dá um perfume ótimo pela casa, vocês não estão a ter noção. Pronto, basicamente vocês depois só compram o aparelho e depois têm estas recargas aqui dentro. Põem e podem, imaginem, através da aplicação, estou na rua e ligar isto para quando chegarem a casa estar a cheirar bem. Isto é espetacular, só que vou agora ver como é que eu posso ligar. Outra coisa que quero partilhar com vocês é a minha revista, que já saiu. Eu espero que vocês tenham gostado desta mudança. É uma mudança um bocadinho drástica, ela está muito diferente. Antigamente a minha revista acabava por ser um bocadinho mais comercial, digamos, e agora está um bocadinho mais conceptual, mas eu adoro a revista como ficou e adoro todas as mudanças nela. Normalmente as pessoas são um bocado reativas à mudança, mas eu gostei tanto do resultado, sei lá, está tão diferente, tão mais clean, mais... não sei, eu gosto muito da minha revista, sou um bocado suspeita para falar dela, não é? Mas eu acho que vale mesmo a pena, vocês comprem, vejam se gostam, eu gosto imenso do vosso feedback, é super importante para mim, mas tem aqui tantos temas giros e interessantes que... pronto, depois vocês digam-me nos comentários se gostaram ou não. Bebê já acordou, já tivemos a papar, já teve toda suja e já limpei, mas ainda não acabou, se baguras. Nem pensar, não acabou. Ainda temos muita sopinha para comer, pelo menos mais um bocadinho. Oh, ela não gosta muito da sopa. Está muito grossa a sopa, não é? Mas isso foi frutinha? Frutinha! Frutinha vai! Ai que linda, Benny! Gosta muito da Madalena, Benny? Pois é! Olá a todos! Este é o meu cão, Bilinhas! Vou fazer festinhas assim no meu cão! Tem o cão Bilinhas. Bem, entretanto, veio cá uma tia minha ver a Madalena, que ainda não tinha visto. Portanto, nós não, acabamos por não sair. E agora está na hora da Sagorda comer outra vez. Por isso, estou a dar o leitinho à Madalena. Nós vamos pela segunda vez desde que ela nasceu jantar fora. Ela vai dormir em casa da minha mãe. Vejam só a quantidade de tralha que uma pessoa guarda. Bem, entretanto, eu vou assim. Este casaco é do Gui. Tenho este blazer com o cinto por baixo. Vou com esta minha mala pequenina. E é assim que eu vou. Vou agora deixar a Madalena à casa da minha mãe. Depois venho cá deixar o carro e seguimos de Cabify. Fiquei aqui em casa da minha mãe e a minha mãe comprou-me este calendário do advento, como se tivesse 12 anos. Obrigada, mãe. Chegámos. Agora não sei se vou ter coragem para gravar lá dentro. Vou ficar com vergonha. Portanto, vou mostrar só o sítio onde vamos jantar. Bem, vem então um carpaccio. Primeiro vem congelado. E agora vem o carpaccio com esta partezinha aqui. Mais normal. Mas tem os cogumelos crus. Depois digam aí nos comentários se o carpaccio leva cogumelos crus ou não. Nós não conseguimos perceber. Temos agora sardinhas no pão. Vamos ver. É que sabe o panadinho. É o panadinho.
O que dizer? Ora bem, pãozinho está duro, está frio, isto não tem ponta para onde se pega. É para a ponta da vaidosa! Pedi uma empregada e trouxeram uma caneca. Esta caneca é meio que eu. Vamos fazer um brinde. Tchim. Bem, depois da minha linda caneca, tivemos direito a o seu banco. Portanto, isto é fantástico. Portanto, retiro tudo aquilo que disse. Já me compraram o champanhe. Temos um champanhe magnífico. Ele faz 30 anos. Pronto. Tu és o aqui. Chica, prende. Propriamente aqui no Teatro da Trindade, fizemos uma pequena pausa para podermos levantar dinheiro neste ATM e pronto, esta câmara não me favorece nunca. Já tenho saudades de gravar vlogs assim com esta câmara, porque é incrível, dá um aspecto diferente e mais realístico à coisa. Este é o Teatro da Trindade. Este aqui era o antigo H3, vocês não têm ideia, mas eu passava a vida no H3 quando era mais nova com o Gui, era um dos nossos spots. Pronto, eles estão a tentar levantar dinheiro. Estamos no bairro alto. Há luz de Natal aqui no bairro, está muito lindo, está incrível. Oh, por amor de Deus. Pronto, vamos experimentar. Posso?